amor, cheguei. Oi, amor, tá lá no fogão. Mas qual que é o bebê? Cansado. Vamos beber, vamos beber. Você é atrasou, hein? Tá, não vou atrasar dessa vez. Deu problema. Tá bom. Tô saindo, tá? Da aula. Não é não, cara. O cara é bebê. O cara é bebê. Pega cerveja. Pega a cerveja. Pega a cerveja. A cerveja. Isso. Abasteci. Pode ficar até aqui. Tá aqui sim. Já tô saindo, tá? Pra dar aula. Tá, vai lá, vou ficar aqui. Eu tô meio cansado hoje. Tá bom, não vai sair não? Não, vou ficar quietinho aqui. Sozinho? É, sozinho. The spirit is free to decide and lucid enough to reason. To enjoy the company of a master or to follow a wrongdoer is our deliberation, whose results we will all reap.